Olá, internautas e amigos da Extreme RPG. Eu sou o JJ e trago para vocês mais uma emocionante aventura Escalada da Guerra, que está sendo interpretada pelos Recrutas 11 aqui da Extreme. O novo grupo de jogadores aí estão contando essa história. Lembrando que é uma aventura com adaptação oficial, né? Algumas alterações, assim, para que os jogadores não vão lá ler a história e não acabem estragando a graça da aventura. A gente está no nosso primeiro capítulo, depois de muito sofrimento com esse grupo, consegui colocar eles na cidade. Não foi fácil. E a partir de agora a gente começa a seguir o roteiro normal com as adaptações que estão prontas, né? Lembrando que tem muita coisa que aconteceu nos episódios anteriores, né? No último episódio os jogadores entraram na cidade, fizeram um interrogatório com o Selvagem e o nosso querido amado Guts, de novo, fincou a faca no bucho do cara. Hein? Eu, na minha época de paladinos, tinha caído nas porradas com esse cara. Então, resumindo, hoje a gente vai apresentar o nosso novo personagem que eu vou trazer pra vocês aí. Que, cadê ele aqui? Deixa eu puxar o avatar dele, que é o personagem do que eu tinha matado. Quase matei ele na aventura passada. Cadê aqui? Shen. Deixa eu puxar aqui o banner. Shen, tá na escuta, Shen? Tô aqui, pode falar. Shen, se apresenta pra nós aqui, eu tô com o banner do teu personagem aqui. Fala teu nome, tua raça, você tá montou aí pra nós hoje, pra aventura de hoje. Tá certo, então. O nome do meu personagem é Shen Kung Lao Fu. Shen Kung Lao Fu. O background já tá explicando um pouquinho, velho. Kung Lao Fu. Ele é um... Oi, perdão? Não, pode falar. Fala tua raça, tendência, antecedentes. Tá certo. Ele é um humano, eu peguei um humano variante, né, pra tentar sobreviver aí com mais. Ele é um monge. E é basicamente isso. Tem que falar mais alguma coisa? Assim? Não, me diz uma coisa. Da onde você tirou a ideia de monge? Você gosta de jogar com monge? Tem alguma experiência? Eu sempre gosto com jogadores novos, né? Interprete personagens que ele curtem jogar, né? Porque é emoção que esse personagem chega um dia ao nível 20, né? Explica pra mim, você gosta do monge? Você entende bem essa classe? É uma classe apelona, né? Eu fiquei de monge na minha vida, né? Primeira vez. Sério? Que eu tava... É sério. Realmente eu jogo de mago... Não, feiticeiro, eu gosto de classes mais... Mais tribais, tipo feiticeiro... Ainda 3.5, né? Então, eu gosto de classes assim que não dá muito trabalho com a magia, mas que me permite soltar magia. Eu tava lendo um monge, eu achei interessante a proposta, né, da classe. Até porque eu, não sei, despertou interesse em mim, assim, eu li as habilidades dele, ele tem um caminho que ele vai pra magia, né, nos elementos, né, os quatro elementos, meio avatar, assim, da vida. Do Yang, né? Isso. Latarangue. Não, perfeito. Aí eu falei, pô, bacana, me interessei. E eu também tenho um passado aí que eu treinei artes marciais por um tempinho, né? Eu achei bacana, sei lá, trazer um pouco. Eu sei, me deu vontade de jogar assim, eu acho que falei em prova dos tempos. Perfeito. E pra quem tá vendo o vídeo daqui e você quer conhecer melhor os personagens da aventura, entra lá no nosso canal do YouTube. Lá tem, na própria aventura, tem a playlist dessa aventura, tem o background de todos os personagens que participaram, ou que morreram, ou que estão vivos nessa aventura. Você pode ir lá procurar o Shen, você vai ver depois o background gravado com ele também. E se quiser ver mais background, tem lá background dos primeiros do primeiro nível de cada jogador, que a gente sempre grava. Seguinte, Shen, voltando para a história, né? Aqui a gente deixa aberto sempre para que o jogador siga o seu rumo. Ele pode ter o seu próprio destino. Hoje em dia, nas minhas mesas, eu gosto que o jogador fique livre para seguir o roteiro que ele definiu para o seu personagem. Se vai ficar com o grupo, se vai lutar com o grupo, se você quer matar alguém do grupo, se você quer roubar alguém, você pode fazer o que você quiser, claro, desde que você tenha tendência, teu background. Cara, você fez um texto lá no teu background muito bem montado, a história, gostei muito do teu personagem, mas eu quero que você me conte o que aconteceu com o Shen, ele tá aqui na cidade de Bandir, nessa confusão toda, que o Shen ainda não viu nada. Ele, tudo o que aconteceu na aventura ali que você estava olhando, não aconteceu. Você tá a uns, tipo, uns 30, 40 minutos antes de tudo que aconteceu, pra você entender o teu personagem. E conta pra mim como é que o Shen veio parar nessa taverna aqui. Então,
como ele foi pra na taverna. Isso. Eu passei pelo... Ele saiu lá do... Isso. Uhum. Ele saiu lá do lugar que ele tinha que sair, né? Os fatos ocorridos lá do monastério branco e preto. Templo do Lotus branco e preto. E ele tava no Pachair, né? Tá de Shire. Bandir. E... Ou Bandir? É Bandir, né? Bandir. E pra arrumar umas provisões, né? E, né? Se equipar melhor, porque a viagem é longa, né? Esse tipo de viagem requer provisões. E ali, falo, né? Deu uma cuidada do cavalinho dele ali, pra, né, pro bichinho aguentar o tranco. Arrumou os pertences deles. Aí ele pôs numa taverna ali, né? De esquina, talvez. E veio pra beber alguma coisa, comer alguma coisa, e sair pra, né, garantir que o suprimento dure pelo menos até a próxima cidade. Perfeito. Nessa aí veio a moça trazer pra você. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Como é que a palavra sumiu? Tava na ponta da língua. Sabe aquela palavra que você sabe que você quer dizer? Esqueceu. Boa noite, forasteiro. Boa noite, forasteiro. Senhor. Bom dia, senhor forasteiro. Lembrei. Chega a moça ali, né? O que vai ser pro senhor hoje? Lembrando que agora tá amanhecendo. Tá amanhecendo, gente. É 6 da manhã, 7 da manhã? É 6 e 7 da manhã. Uhum. É, eu queria uma coisa pra comer aqui. Pra já que tá o café do dia, um pão sovado, bem gostosinho. A gente tem um café. A gente tem um café bem quentinho, bolo e torta. Para um café da manhã bem gostoso. Café? Tota? Eu não sei o que é isso. Não? Ah, mas é bem simples, é bem gostoso. Eu vou trazer pro senhor. Vai custar só 2 peças de ouro. É, mas é rapidinho. Fica aí que eu já trago. Ela peça de ouro. Diga? Não, eu tava tentando interpretar aqui. Ela sai, né? Dá uns 10 minutos assim, você vê que de manhã cedo algumas pessoas param ali pra sentar, pra tomar o café, né? Você sabe que, você percebe que ali é uma taverna de comida, não é de pouso, né? É uma taverna de bebidas, né? E a moça vem de novo lá, traz pra você lá um café, uma jarra, coloca as comidas em cima da mesa e faz assim com a mão pra você. A receber dinheiro aqui, a coisa funciona com dinheiro. Você é muito, muito audaciosa, né? Tô aqui 2 peças de ouro. Nem esperou eu falar que queria esse negócio aqui. Ah, mas você parece alguém que precisa de muita alimentação. Você conseguiu já a hospedagem na cidade de Bandir? Não, senhorita, eu tô só de passagem só. Né, tô indo pra Shail, é. Ui, Cruz Credo, ela faz o sinal de Cruz. Cruz Credo, você tá indo pra Shail, né? Ah, você vai lutar? É. Vai lutar contra aqueles mortos-vivos que estão atacando a cidade? Não, eu tô indo pra lá pra resolver problema pessoal, né, moça? É, coisa minha, né? Ela pega, senta em cima da cadeira, né? Coloca o braço em cima da mesa, coloca um pino no queixo, né? Já sei! Você vai atrás de alguma rapariga lá, né? Você tem cara de ser vergonha, monge! Ela joga um charme, né? Pra você, né? Eu não quero cair na dela, não, cara. Eu quero cair na dela, não. Essas garras aí. Jogue o Perception. Eu... Ela tá piscando assim pra você, assim. Exception. Nossa, 2 dados. Cara, você não percebe, mas ela tá dando em cima de você, assim. Bem, bem facinho. Ai, você deve ser muito forte, tá vendo pelo teu corpo. Coma. Se quiser mais, eu posso trazer. Mas daí eu vou cobrar só um pelo, já que você vai ser herói. Não, senhora, o dinheiro não dá em árvore, né? Então eu vou comer isso aqui e... negócio estranho, mas tá bom, é gostoso.
Você não precisa. Que... Você não precisa. Xixi, fica quieto, fica quieto. Você não precisa de nada? Eu posso te arrumar um lugar pra você ficar. Se não quiser ficar na minha casa, eu posso arrumar uma taverna, né? Tem até trabalho na cidade pra um homem bom como você. A guarda sempre tá precisando de gente pra trabalhar. Vive morrendo gente aqui. Lembrando que. Eu só tenho. Hã? Sim. Diga, senhorita. É. As damas primeiro, né? Lembrando que aqui você sabe que a gente saiu e voltou, né? A gente foi expulso da nossa cidade faz 6 meses que a gente tá construindo a cidade, né? E depois que vieram atacar e veio o Shair salvar nós, veio um grupo de heróis lá, Enigmas, salvar. Enigmas, todos os personagens já morreram. Salvar nós. Todos já morreram. Isso e off-game. E depois levaram o povo e agora o povo voltou agora. Por isso a gente tá cheio de trabalho na cidade. Né, senhora? Eu acho que eu vou aceitar seu convite pra ficar na sua casa, né? Porque só tenho 15 PO. Na verdade eu tenho agora 13, né? Porque você me levou 2. Ela pega o dedinho e faz assim pra mão dele. Safadinho, né? Será? Será? Ela levanta assim. Eu vou preparar uma sobremesa. Eu vou separar um pudim bem gostoso e já trago pra você. Ela sai. Tem mais alguma pergunta pra mim? Ficar num lugar pra descansar, mas eu acho melhor eu ir pra um lugar mais adequado, não, né? Não. Espere, pudim. Coma aí rapidinho que eu vou pegar o pudim e já trago pra você. Mas pra rolar um insight, é porque essa mulher tá muito estranha. Pode jogar um insight aí. Ai, caramba. Pode jogar, por favor. Forasteiro só. Cara, você não sabe de nada. Como é que eu tiro esses dois dados? Não é bom, esses dois dados é a ficha mesmo, é automática. É que a gente muito usa o vantagem e desvantagem, né? Dependendo da situação que o teu personagem esteja, o primeiro sempre é o padrão. E o segundo a gente não conta, aqui, né? Então quando a gente vai na regra de vantagem e desvantagem, aí vale o melhor ou o pior, beleza? Seguinte... Meio que se esbarram assim. Não, mas não vejo nenhum mal ali. Seguinte... Se atrapalha. Nessa hora, faz um teste de perception pra mim quando você tá comendo com desvantagem. Você tá concentrado em comer, né, cara? Ó, agora vale o vantagem e desvantagem. Cara, eu vou pedir pra você fazer um teste pra mim pra saber se você sentiu alguma emoção. O teu personagem sentiria alguma simpatia pela menina tá atendendo bem você? Eu acho que pelo background dele. Acho que sim, cara. Porque ele faz tudo pelo. Como é que é aquele negócio do povo para o povo, né? No background do povo para o povo. Tudo que faço pelo povo. É o bond dele, bonds. Tudo que eu faço pelo povo. Eu creio que sim. Ok. Então nessa hora que você tinha colocado música aqui, preciso só um. Um dia ainda vou ter dinheiro pra gravar, pra contratar alguém pra editar ou gravar, tocar música aqui. Fazer dois. Eu tô na fase 5, né? Quando tiver na fase 6, tiver cobrando R$200 pro jogador. Bem nessa hora, Shen, alguém entra na porta, bem aqui na porta. Eita porra. Toda suja de sangue, deixa eu aumentar a imagem dela. Toda suja de sangue, e se tropeça e bate e segura na mesa e grita: socorro, socorro, eles voltaram, eles estão aqui. As pessoas ali em cima ficam tudo euforizadas, né? Ficam todas preocupadas, né? Eu vou te dar uma ação livre. Eu bato a mão na mesa assim, pá! O que tá acontecendo aqui? Todos, fiquem seguros. As pessoas alguma gritam, tinha uma mulher grita. Ela sai correndo lá pra fora. Rápido, chame a guarda. Socorro a mulher, socorro os dois. Então vamos lá. Atuação livre, Chan, pra poder seguir a narrativa. Sim. O que você vai fazer? Não entendi o que você falou, beleza. Mas eles estão nervosos. Peraí. Vai viver mais, seus tolos, né? Vocês têm que tomar cuidado quando ela tá toda cheia de sangue. Alguma coisa ali fora.
Okay. O cara com a bengala vai em direção à mulher. E jovem, para de falar bobagem e vem ajudar com a menina. Entra de lá. Bom, eu vou tentar ajudar, mas... Eu vou ficar de olho aqui na porta. Se alguma coisa entrar, eu arrebento a cara. Na hora que você tá se movimentando pra cá, Shen, você vê um grito lá de trás, você olha pra trás e vê um grito. Eu não posso gritar aqui porque eu tô num ambiente profissional, né? E ouve um grito, um tipo de barulho de quebrando a janela. Tipo, sabe aquela cena de filme de Falvest, esse bandaria falecido também, que alguém pula quebrando a janela assim, faz aquele barulho. E a pessoa entra assim numa descarga, gritando. E a primeira coisa que ele faz é fincar o machado. Deixa eu colocar na tela de gravação. Isso você percebe. Fincar o machado nas costas da menina. Pá, e aí chorra todo aquele sangue nela. Pá, cortando o corpo dela, né? O sangue aqui. Nossa. Né? Aí o cara da mesa se levanta, né? Quando ele se levanta, ele também recebe uma flecha bem no peito dele. E ele cai no chão e entra outro selvagem junto ali. E a partir daqui a gente joga iniciativa. Ok, aquele bonequinho, eu vou clicar iniciativa aqui, tá? Isso, essa iniciativa, você só tem que mirar no personagem que vai jogar a iniciativa daí, tá? Essa macro já li até o teu bônus de iniciativa, caso você tenha. Conseguiu usar a macro? Acho que... Clica na macro iniciativa e mira, vai aparecer um quadro. Isso, bem? Tá dado, beleza. Bem nessa hora, Jane, você vê as pessoas que estavam ali gritar: ah, socorro, socorro, ai, socorro! Larga o corpo da menina, né? O único que fica com raiva é o cara do balcão. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Você pode usar o teu movimento de acordo com o quadrado que tá no mapa, tá, Jane? O cara do balcão, você percebe que ele grita e grita o nome da menina: Jasmine, seus desgraçados! E é a vez do cara do arco. Nessa situação de combate, Shen, enquanto o cara vem correndo, o arqueiro mira o arco e atira nele, que gritou, né? Enquanto ele vinha em direção. Só deixa eu colocar, ele tem um CA. O CA dele, qualquer CA dele aqui. A macro leu, só que ele tá sem CA. O CA dele é 12. Entrou. E a flecha atinge bem no coração, no ombro dele, ele cai no chão e grita: ah! Você vê que ele é empurrado na parede. E agora é você, Shen. Boa sorte. Eu ia pedir para os jogadores do grupo, do nosso grupo aí, interpretarem os personagens, tá? Alguém se modifica? Alguém se prontifica? Eu duas vezes. Não, mano, deixa para nós. Minha mão anseia pro sangue, velho. Eu só quero dar uma olhada na ficha deles aqui, como é que faz para olhar? Não, é tudo automático, é só clicar e atacar. Eles não são o mesmo nível que vocês enfrentaram. Shen, tua ação. Certo, eu... Ai, descontrão. Ó, vou criar uma... Como é que chama aquele half, aquela barreira pra disputar a mira do arqueiro? Você quer, tipo, mesa, colocar na frente e criar uma divisória, é isso? Né? Sim, é cover. Possível. Que inglês é. Cover. Eu vou usar a mesa pra fazer um cover. É isso, um cover pra fuder com o cara da flecha aqui. Mas aí, tu vai colocar ela deitada ou em pé? Não, eu vou pegar a mesa e virar. Eu vou ficar perto da mesa, entendeu? Você ainda pode fazer mais alguma ação. Porque eu vou deduzir que pelo âmbito da situação, enquanto ele estava atacando. Ah, os dois ali, a menina, você percebeu, né? Faz um teste de agropacia pra mim, Shen, por favor. Skill Kubratikis. Isso. Eu
Pode falar pra mim o resultado. Shen, você quebra na hora que você vai fazer um... Não, mas não dá pra fazer de teste, eu queria fazer, mas não dá. Pensa aí fazer. Tropeçou, bateu com o dente no mesmo, tá ligado? Cara, você quebrou a assim, você bateu com tanta raiva que a tua força quebrou a mesa que você queria, tipo, fazer como cobertura de divisória. Mas ainda posso andar ainda? Pode, eu vou te dar mais uma ação. Meio movimento e uma ação completa. Lembrando, Shen, que eu me esqueci de falar no discurso inicial que eu faço para todos, né? Em todos os combates ou interação, existe sempre várias opções de combates. Você não precisa sempre enfrentar o inimigo. Tu pode dialogar, tu pode correr, tu pode ficar pelado, como diz o nosso último personagem convidados que jogou a roupa pro alto e atacou os caras pelados. Não morreu, não sei como. Isso no episódio passado, lembrei que achei engraçado. Então você tem várias opções. Eu quero que você entenda isso, mas o combate também resolve outras situações. Também pode resolver a situação, né? Só pra você entender. Uhum. E qual é a tua ação? Eu posso meio morto, né? Chegar até aqui, pular o balcão? Pode, tem problema. Pode colocar. Ficar balcão. Baixado? Pode. Uma ação de movimento inteiro, então. Eu vou pular. Eu vou pedir um outro teste de acrobacia, só pra gente ter certeza que você não vai tirar um, tá? quem manda são a deusa dos dados, né? Mas você tá com sorte. Guts, eu vou deixar que você interprete o bárbaro. E quem quer interpretar o arqueiro, o batedor ali? Eu, Vincent, então você pode usar o Vincent. É só o ataque, nada de bônus de sorte, nada de combate, né? Eles são de nível menor que aqueles que vocês enfrentaram na entrada. Agora é a vez do selvagem. Selvagem. Do arqueiro? É o selvagem arqueiro agora? Isso. Não. Isso. Ah, tá, não. É o outro. Ele vê aquela pessoa quebrando a mesa e correndo. Aí como ele não vê mais ninguém por perto, mais perto é ele, ele vai pra cima dele. Perfeito. É quantos quadrados? A 9. É 6 quadrados. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ele tem alguma adaga, azagaia, né, com ele? Eu liberei a ficha dele, ele tem um ataque à distância e um ataque de combate. Só clicar em cima da macro, né? E acho que é uma espada que ele tem, se não fala a memória. Aí, jogadores, se vocês matarem ele, os dois ganham 300 XP fixo. O quê? Beleza. O que você falou? Sua voz cortou. O meu selvagem. 300 XP fixo. Pra todo mundo? Pra quem matar. Nossa, deixa o cara jogar na moral aí, velho. Jota, eu posso fazer que o selvagem já tava com a besta leve, não? Não, ele tava com a espada que ele cortou a cabeça da menina na hora que ele entrou, lembra? Ah, beleza. Aqui, a zagaia. Então ele é arma de uma mão, né? É, isso aí. Então com a outra ele puxa uma zagaia e joga no cara. Você vai jogar a tua espada no chão e vai puxar a zagaia, é isso? Não, a zagaia é uma mão, a espada é uma mão também. Não, ele não, tá só a zagaia não, você tá com uma espada. E você tem o quê? Já que você tá... De uma mão, né, não? O protetor selvagem, já que você tá interagindo desse jeito aí, vamos ver aqui. Você pode abrir a ficha dele lá, tá bem fácil lá, mas aqui ó, ele tem uma espada larga e uma besta leve. Aí tinha aparecido a zagaia que eu acho que eu tinha trocado. É, selvagem 0x2x. Então ele larga a espada e puxa a besta leve, é ação livre, né? Isso? Ação livre, largar a espada, pode interagir a primeira vez com a arma e fazer a ação. Beleza, então, ele solta a arma no chão, pega a besta leve e atira nele. Ok. Mas ele tem desvantagem por estar perto do cara não e atirar com a arma longa? Na distância?
cara, ah, ele tá a 6 metros de você, então não, não vejo nenhuma desvantagem nisso. É 2 quadrados, seria 3 metros, né, se for seguir uma regra. Tem um balcão, ele tá acachado, você vai ter desvantagem daí também, selvagem. Opa, opa, opa. Sério? Já joguei. O selvagem, sim, joga a tabelinha de erro aí, Bárbaro. Ah, foi com desvantagem? Foi porque ele tava agachado, lembra que ele falou declaradamente que ia se agachar. É, é a vida. Acabei ajudando o cara, velho. Deixa eu ver se você escorrega e cai perto de 2 de dano disso. Agora ele tem ataque de oportunidade. Mas tá longe? Como é? É, mas ele tá longe, então não vai. É você, Batedor? É. Batedor desfere um grito, é demônio, aí vem correndo daqui. Só vem, sobe nessa mesinha aqui e dá uma flechada nele. Joga uma flecha. Ok. É aqui, né? Segunda arma à distância, né? Aí vai e escolhe o alvo, né? Isso mesmo. Lembrando que primeira você vai jogar arma à distância, mano. Você vai jogar com desvantagem porque ele tá agachado atrás do balcão, tá? Vai lá, mano, vai lá. Tá, é primeira arma à distância ou segunda? Primeira. Primeira, é, escolho o alvo usuário e manda. Escolho o alvo. Escolho o alvo inimigo, escolho a target, submit. Vamos lá. Ah, velho. Não desvantagem da direita, mano. Verdade. Gente, eu acho que eles erraram. Agora é tua vez. Desvantagem da direita. Só que é uma janela? É sim, é uma janela. Correi e pular por ela. Eu passo por ela, aliás. Eu olho pra janela, eu vejo que eu passo por ela. Passa, ela é uma janela padrão. Faz um teste primeiro de acrobacia pra ver se você consegue pular por ela. Mas tem que ver o alinhamento, mano. É, mano. Se for leal bom, não pode correr. A pintanguinha dele morreu, velho, ali. Ah, gente, eu digo assim, ó. Com relação ao alinhamento, não se preocupem. Eu sempre analiso no final de cada aventura. E se o jogador não usa o alinhamento ou a tendência que ele tem lá no background pra interagir nas aventuras, ou eu puno com um XP, ou eu mato o personagem ou o jogador sem ele saber. Mas mesmo assim, vocês deram um bom conselho pra ele. Ó, Léo, vale pra vocês também, hein? Eu tô analisando. Leal. Eu tenho que analisar o Guts na aventura passada e a interação de todos os três personagens não fizeram nada quando ele assassinou o selvagem. Eu vou analisar, hein? Eu fiz sim. Calma. Eu sou calma de correr e tal por mim. Eu sou Léo Neto, não matei o cara, gente, mano. Shen, o que você vai fazer? Pode fazer a tua ação, não se preocupe, eles só estão te alertando com algumas coisinhas aí. É, eu vou falar que pelo menos eu sou eu no monastério, né? Mas tem que cumprir a missão, né? Você tem que sobreviver, né? Essa é a tua missão. Sobreviver. Chega, cara, você é o que você vai fazer? Vai lá. Toda a minha ação pra pular o balcão, cair na frente desse cara e atacar ele. Tá. Eu quero deixar bem claro que você pode até sair pela janela também, não tem problema. Mas se quiser pular o balcão, você consegue pular porque é 30, assim, 3 metros no impulso, né? Eu acho que o monge consegue pular muito bem o balcão. Você vai fazer, faz uma acrobacia pra pular o balcão só pra, e atacar o monge, só pra ter certeza que você não vai errar. Daí certinho. Deixa eu ver o que vai mexer aqui. Ataco ele. 10. Pode 10 fazer consegue, ataque. Né? Consegue pular sim. O balcão consegue pular com 10. Na minha frente. Como é que é o ataque aqui? Eu vou fazer primeiro assim. Eu vou atacar primeiro. Eu vou. Consigo puxar uma ação livre o meu bordão? Consegue. Primeira interação com a arma. É ação livre. Girar e atacar assim, pá! Pode, tem. Que é o, com duas mãos é um D8. No modo versátil.
pegar. Modo versátil. Passa aí, pega. Pega. 6, pega. Deu dano. Eu vou usar um. Desferir dois golpes, dois chutes nas costelas dele. Pá, pá. Cara. Acho que é só um, mano. Ah, é 3, tá certo. Beleza. Porra. Qual foi o dano? 5 e. Nas costelas dele, beleza? E vou gastar com isso um ponto de ti. Sim, joga aí. Pega. Chute. 4. Porra. Faleceu. Sério? Morreu, mano. Sério? Tava com 7 de vida. Ok, agora seria o selvagem, então agora é o arqueiro. Na hora que vai o arqueiro, entra um cara pela porta que é um soldado, né? Que eu vou deixar aqui quem interprete ele, seja o... Quem é que não tá interpretando nada aí? Como aqui o Val. Qual dos dois quer interpretar o soldado aqui? Eu! Para! Eu quem? Como aqui? É isso? Eu! Como? É. Então aqui tá o soldado. Tá valendo a regra ainda se... Tá valendo aí se montar o Shen ganha 300 de XP? Tá brincando, gente, era só pra motivar o jogo. Mestre, foi a pergunta, mestre. Fala. Diante da ameaça, eu posso definir uma ação do personagem fugir, né? Sim, o selvagem é você mercenário. Sim, pode sim, não tem problema. Tua ação é causar pavor, né? Você mercenário, acabou de chegar a tua ação. E se sobrar mais um turno, entra o Valdo aí com outro personagem. Não sei se vai ser necessário. É. Quanto. Quanto de movimento que é? 9 quadradinhos? É 6 quadrados. Tá. Na hora que eu entro, eu vejo aquela galera morta, maluca em cima da mesa, assim, olhando pra janela já. Alto! Vagabundo! Filha da puta! 1, 2, 3, 4. Sim. Nossa, não vou chegar nele. Vou chegar correndo, fritando, batendo nas cadeiras assim, tá ligado? Tá, vai. E. Eu vou te dar vou, essa tipo, coisa. Tentar dar uma machada. Tentar dar uma. Um hit na perna dele. Como é que eu faço aqui? Faz o ataque. Eu já vou gritar. Joga a marca. Aí foi. Pronta. Nossa. Só gritou mesmo. Ah! Eu. Agora é a vez do batedor. É. O batedor, ele olha aquela situação toda, ele grita: demônios! Imundos! É. Sai correndo assim. Imundos, sua mãe! Janela aqui. Jogue um idade, né? Ataque de oportunidade. É, mano. Calma. Recebe. Primeiro jogue um destreza pra você pular em cima, pular da mesa. E outro destreza pra pular pela janela. Joga uma agropacia. Joga um D20 seco, que é mais um. Que é mais dois que tem o bagulho. É, na verdade eu tô aqui com ele aberto. É acrobacia? É. Acrobatics. Conseguiu. Faz o ataque de oportunidade, soldado. Fura a panturrilha ali. Vai que dá, vai na fé. Vai. Ah, agora leu a marca. Fala e mandou. E tirou. Nossa, olha só, tirou 10. Tabelinha de. Deixa eu rolar certo aqui, mano. Puxei já entender como é que funciona. Dá uma aí, então. Eu ia botar. É, não, pode crer. Ele que 92. Vale. Você joga com vantagem até matar seu inimigo. Ah, que bosta, mano. Mano, mas já matou. Já matou, que dobro o dano. Matou? 20? Dobro o dano. De dano. Tirou dano. O crítico já saiu. Já. Na hora que ele vira. Na hora que ele vira e desce. Nossa. Matou ou não? Não, matou, 15, são 10. Faz outro teste agropacia pra ver se consegue pular a janela, selvagem. Se sobreviver. Teste agropacia? É, se sobreviver, você ganha um bônus. Porra, mano. Os caras full troço. Mano, deu
Cara, você... Deixa eu narrar o ataque de oportunidade. Você... E ele tá com um de vida, né? Tá com um de vida, Ogro? Cara, você... Tô com um de vida. Você vai bater nos cacos dos vidros que quebrou tudo aí, cara. Joga um D20 aí pra gente ver se você vai... Cara, não tem, você se machucou. Um de vida só? Aham. Você vai levar, no mínimo, vai levar um ponto de... Não, você morreu. Você ficou tão assustado, guerreiro, cara. Quando você foi pular, pegou... Morreu de susto. Morreu de susto. Mano, é que eu fiquei puto que ele me chamou de demônio, tá ligado? Demônio, sua mãe metiu um machadão nas costas dele. Filha da puta! Shen, pode fazer um... Eu vou chegar no corpo dele ali, ó. Dá uns bicudão ainda, tá ligado? Eu vou correr aqui. Eu vou correr até a garçonete e ver a situação de vida dela. Não vai ter mais amigo. Shen, ela toca no... Ela vê que você tá com ela no corpo assim, né? Ela tá morrendo. Não. Ela olha pra você. Titanic. É o meu anjo. Meu anjo. Eu vou morrer. Meu Deus do céu. Nossa, meu Deus. Tá bom, ela tá tendo um orgasmo, velho. Do bolo. Não, não morra. Ei, você dá lenta. Temos que achar um Kelligo. Kelligo. Alguém quer contar pra ele quanto custa pra reviver alguém aqui, Shai? É, só custa 10 mil só. 15 mil. Cara, o guarda vai só ficar olhando pra cara dele assim, tá ligado? Tipo, tá louco, meu? Por que você tá falando desse jeito? Sério, olha pra ele, cara, que numa hora dessa você tá de brincadeira! Eu tipo. Eu tô aqui, já... senhor, calma, né? Eu tô lá de cima. Pelo amor de Deus, eu só vim comer bolo, eu só queria ir pra Xaí, pelo amor de Deus. E assim a gente fecha. Você quer ir pra Xaí? Me ajuda aqui, rapaz! A gente fecha o arco, né? E pra quem tá vendo a aventura de agora. Calma, calma, eu vou dar um espacinho pra vocês falarem aí. Shen, a tua última interação, pode falar. Diz aí, Shen, tua última interação antes de eu fechar o arco. Pode falar aqui, o que você dizer, não sei. Mano, o guarda se aproxima desse maluco aqui no chão, que ele tomou uma flechada no ombro, tava gemendo aqui. Ele tá vivo. Tá bem? Mataram a minha filha. Chame a guarda, chame a guarda. Eu sou a guarda. Peraí. Você quer ajuda nisso aí? Vai, pega o álcool, careca. Oh, pega o álcool ali. Pega o álcool. Garrafa. Vai pegar a garrafa. Eu pego o álcool pra ele e levo. Toma aqui. Eu vou fechar o arco aí. É, pessoal, esse foi o episódio 9, um episódio curtinho, um especial, né? Mas pra gente conhecer o personagem Shen, né? E já começa no... Deixa eu colocar o banner aqui, né? Pra ler todo aqui no papo. Caralho. A gente fechou. Para aqui, pronto. Consegui colocar no banner. Foi um episódio curto pra gente conhecer o personagem Shen, pra interagir na mecânica da aventura, né? E agora ele tá ali no bar junto com o pessoal, né, esperando o que vai acontecer no próximo episódio. Então, aguarde pra ver esse novo integrante aqui da Extreme RPG. O inocente! O inocente que gosta de bolo! Extreme RPG, com vocês, até a próxima, pessoal.